E nesse vídeo aqui eu acabei, inclusive, de gravar um vídeo aqui, ó, do projetor HY320. Já vai sair aqui no canal do HY320 e do HY300. Nesse vídeo aqui especificamente eu vou falar desse carinha aqui, o HY300. Para quem acompanha aqui o canal, já sabe que eu estou utilizando esse projetor aqui há mais de 2 anos. Mas será que ele vale a pena? Será que ele quebrou? Será que eu estou tendo um problema com o meu HY300? Fica comigo nesse vídeo que eu vou te falar absolutamente toda a minha experiência que eu estou tendo com esse projetor aqui. Lembrando, quer comprar o seu com o melhor preço da internet? Link aí na descrição e no comentário fixado. Lembrando que se você comprar pelo nosso link, além de você receber o modelo que a gente recomenda, tem que tomar cuidado porque tem vários modelos do HY300. Eu vou deixar o que eu recomendo aí na descrição e no comentário fixado. Você vai receber o seu produto com segurança, confiabilidade, tá? Só lojas verificadas. E além disso, comprando pelo nosso link, o valor do pedido é o valor final, tá? Você não vai ter problemas aí de ficar pagando taxas extras quando o produto chega no Brasil. Então, fica de olho, link na descrição, no comentário fixado, para você comprar o seu HY300 sem dor de cabeça, tá? E bora lá falar desse carinha aqui. Esse projetor aqui é um excelente custo-benefício, ele sempre está abaixo aí dos R$ 300, tá? Às vezes está 320, às vezes está 240, depende aí do local onde que você vai comprar, se é direto no Brasil, se é lá fora, links aí na descrição e no comentário fixado. Ele vai projetar uma imagem em HD 720p. Ele vai suportar vídeos até 4K, então você consegue ir lá colocar no seu joguinho de futebol, se quiser assistir lá na Prime Video ou no Cazé TV, você vai conseguir assistir lá em 4K, porém a imagem que você vai estar vendo é 720p. Esse projetor aqui, ele vai projetar imagens até 120 polegadas, eu recomendo aí ficar entre 100 e 110 polegadas, tá? As bordas não vão desfocar tanto, tá? Principalmente se você souber configurar ele, porque ele vai ter correção automática de Keystone. Eu sempre corrijo automaticamente, mas faço um ajuste manual no final para ficar aí 100%. Aqui na parte de trás nós temos várias conexões, tá? Nós temos a conexão aqui HDMI, a conexão P2 e a conexão USB tipo A, tá? Para você conectar aí a sua caixinha de som. Inclusive, caixinha de som é uma coisa que eu recomendo você utilizar junto com o seu projetor, tá? Esse projetor aqui ele tem uma caixinha de 3 watts apenas, se eu não estou enganado, mas é bem baixinho, tá? Então vou deixar aí na descrição e no comentário fixado também links de caixinhas que eu recomendo você utilizar junto com ele. JBL Go 4, JBL Go 3, Alexa também, se você quiser utilizar, é muito bom. Ele vai vir com um controlezinho simples. Eu já adianto para vocês, tá? Alguns de vocês comentaram comigo já: ah, eu tive problema com o meu controle porque ele caiu no chão e quebrou. Fica tranquilo, porque ele tem Bluetooth, então você consegue conectar o seu celular para ser aí o controle do seu projetor. Inclusive, muitas vezes eu esqueço o controle na sala quando estou utilizando ali o HY320 e acabo utilizando o meu celular para controlar aqui esse projetor, tá? Ele é um excelente custo-benefício, vai girar em 180 graus, como eu falei para vocês, eu já estou aqui há 2 anos com esse projetor e continua funcionando. Já adianto para vocês também uma outra coisa que vocês geralmente comentam aí nos vídeos, já tem vários, tá, aqui no canal do HY300 e do HY320. O analista: mas será que ele vai continuar funcionando com o passar do tempo? Eu já estou 2 anos e está funcionando. Mas vamos supor que você quer um sistema ainda melhor. Ah, eu quero liberar, o analista, o Netflix em Full HD para mim, ou HD, porque o meu não está dando certo. Compra uma Fire TV Stick e conecta aqui atrás dele, tá? E aí você não vai ter problema nenhum. Vou deixar o link aí na descrição também, tá? Ou se você achar o sistema lento, alguma coisa do tipo, você pode comprar esse dispositivo da Amazon e aí vai dar uma sobrevida ao seu projetor. Mas adianto para vocês, eu utilizo tanto o HY300 quanto o HY320 que está aqui do meu lado, sem nenhum Fire TV Stick, tá? Utilizo só o sistema nativo, funciona Netflix, funciona Prime Video, funciona HBO Max. Os aplicativos que às vezes eu vejo que está travando um pouquinho ou tendo algum problema, eu entro na internet, consigo acessar pelo Google Chrome, também qualquer aplicativo, qualquer site, etc., para assistir meus conteúdos. Então, vale super a pena, tá? Lembrando que ele vem com Android 11, tá? E você, a dica que eu vou dar para você é: baixou pela Play Store, deu problema no aplicativo, vai no Aptoide TV. Por quê? Na Play Store, ele instala aplicativos como se esse carinha aqui fosse um celular, tá? Agora, na Aptoide TV, ele reconhece ele como televisão. Então, ele vai instalar os aplicativos que são compatíveis com TV, tá? Assim como tem numa Smart TV e etc. E aí você não vai ter problemas.
Eu super recomendo esse carinha aqui, vale super a pena. E eu vou deixar o link aí na descrição e no comentário fixado para você comprar o seu. Já tenho o meu há mais de 2 anos, continua funcionando, girando 180 graus e me trazendo entretenimento aqui em casa com um precinho super barato. Só uma questão, tá? Nós temos projetores no mercado de R$ 1.000, de R$ 2.000, R$ 3.000. É lógico que esse projetor aqui ele não vai entregar tanto desempenho quanto um projetor de R$ 1.000. Mas a gente está falando aqui de um carinha que custa menos de R$ 300 e que ainda funciona depois de 2 anos. Então vale super a pena. Link na descrição, no comentário fixado desse vídeo. Se você gostou, já deixa o like, se inscreve aqui no canal e eu te vejo no próximo vídeo.